rádio. Quadro Check-up no rádio, recebendo aqui o Dr. Wander Uede, médico cardiologista, que participa aqui do nosso Panorama 95. Dr. Wander, bom dia, seja bem-vindo aqui ao nosso programa. Bom dia, Marcos. Bom dia, Geraldinho. Bom dia, a turma do Palmeiras aí. Que... Eu não acompanhei o jogo não, né? Mas pelo visto aí, sofreu, mas terminou tudo bem, né? Graças a Deus. Porque o Dr. Wander, ele é muito intelectual. Você vê que a gente não sabe nem para que time ele torce, né? Rapaz, você quer Botafoguense. Botafoguense. Eu sou botafoguense. Eu sou um botafoguense aposentado precocemente. Hoje em dia eu assisto eu desisti de sofrer, né? Pelo Botafogo. Tive tempos gloriosos da época de adolescência, de ver o Botafogo ser campeão nacional em 95 e ver ele ganhar uma taça Rio-São Paulo em 98. De lá pra cá, eu não conheci mais nada que não fosse um estadual a cada 10 anos. Aí eu realmente desisti de acompanhar. Aí, quando me perguntam, eu sou botafoguense, tem alguns amigos botafoguenses, por exemplo, Abdias, que é lá do regional. Lá do regional. É um sofredor, coitado. O quê? Mas não, é Lobão. Não, pior que dá pra contar, dá pra colocar no combo. É Lobão, Abdias, Dr. Wander, quem mais? Queca. Meu pai, né? Meu pai é botafoguense também. Vou parar, porque daqui a pouco eu tô me se chateando, né? Não. Aí, assim, eu não acompanho, faz muito tempo que eu já não assisto mais os jogos. Hoje eu acompanho outro esporte, eu gosto de assistir futebol americano, aí eu realmente torço e vibro e sofro também. Eu acho que o problema sou eu, na verdade, desde que eu comecei a assistir o outro esporte, eu tô secando o outro time, o pobre do time não ganha nada também. Legal, então. O nosso tema de hoje é sopro cardíaco, né? O que é sopro cardíaco? Sopro cardíaco é um som cardíaco, Marcos. Quando um médico, seja cardiologista ou não, ele coloca aquele aparelhinho no peito da gente, a gente chama de estetoscópio, ele está visando ouvir sons que são produzidos pelo coração, também pelos pulmões. Quando faz o exame do abdômen, você está observando sons abdominais. Nosso corpo, ele emite alguns sons. O coração, ele emite sons que são considerados sons normais, que são o que a gente chama de bulhas cardíacas, que elas são... É o tum-tum, sabe? Na verdade, na faculdade de medicina, a gente aprende que é tum-tá, porque elas têm características fonéticas diferentes. Mas, para quem é acostumado com a música de Elba Ramalho, tum-tum bate coração, é o tum-tum. Esse tum-tum, na verdade, a gente chama tecnicamente de bulhas cardíacas. Essas bulhas, ou esse som que é produzido, ele é o resultado do fechamento de algumas das válvulas que nós temos dentro do coração. Essas válvulas funcionam como portas. Como a gente tem portas dentro da nossa casa, né? Uma porta que separa um corredor de um quarto, uma porta que separa a parte de fora de casa da parte de dentro, ela regula a passagem. Quando a porta está aberta, você passa. Quando a porta está fechada, você não passa. Então, as válvulas cardíacas, elas regulam essa passagem do sangue para que ela passe numa direção só, ela não fique indo e voltando. O fluxo de sangue dentro do coração, ele passa num só sentido, e quando essas portas elas se fecham, elas fazem um barulho, um som. Esse som é chamado de bulhas cardíacas. Esse som é o som normal, é o tum-tum do coração. Quando você escuta outros barulhos, né, no coração, alguns desses barulhos são ocasionados pela passagem do sangue dentro do coração, geralmente através dessas mesmas válvulas que a gente mencionou, mas em algumas ocasiões também por defeitos cardíacos, né? O coração de nascença ele não se completou a sua formação, e às vezes ficam pequenos buracos que permitem a passagem do sangue entre algumas das cavidades. Então, quando o sangue, em vez de passar da forma habitual, atravessando a válvula completamente aberta e não voltando mais para o local anterior onde ele estava, porque a válvula está completamente fechada, quando o sangue ele passa, atravessa essas válvulas de uma forma que não deveria, normalmente a gente ouve um barulho. Esse barulho ele se assemelha ao nosso ato de soprar mesmo. Por isso ele é chamado de sopro cardíaco. Existem, eu estou assim, falando da principal das causas de sopro cardíaco, das que mais suscitam algum tipo de investigação, de tentativa de diagnóstico, mas existem outras causas. Você pode ter sopro cardíaco, como a gente falou, pela passagem do sangue
entre duas cavidades que não se fecharam completamente. Por exemplo, os ventrículos ou os átrios, às vezes eles não se fecham. Nos ventrículos, principalmente, você pode ter uma condição chamada comunicação interventricular. Isso vai permitir com que o sangue atravesse as duas cavidades, sem ter inclusive nenhuma porta, não tem nenhuma válvula ali regulando, e isso vai gerar um som, esse barulho. E esse barulho a gente chama de sopro. Geralmente ele acontece, o sopro, por qualquer razão que seja, geralmente ele acontece pela passagem do fluxo de sangue dentro do coração ou próximo do coração de uma maneira turbulenta. É como se a gente fizesse um experimento em casa. Se você abrir uma torneira de casa e abrir apenas aquele pequeno fio d'água, você praticamente não vai ouvir barulho. Você só vai ouvir barulho da água batendo na pia. Se você está na sua mão, você praticamente não ouve barulho nenhum. Quando você abre a torneira por completo, você percebe que aquela água que está descendo ali, ela está descendo de forma mais rápida. A gente chama de uma forma turbulenta dentro do nosso organismo, e isso é o que gera um barulho. A mesma coisa, o mesmo processo, ele ocorre dentro do nosso coração. Quando o sangue ele não passa na velocidade normal, quando ele passa mais veloz ou de uma forma desajeitada, turbulenta, ele gera um som, e esse som, por se assemelhar ao nosso ato de soprar com a boca, aí ele é conhecido e foi batizado com o nome de sopro cardíaco. Com relação a essa questão, por exemplo, quem tem sopro, ele é doente do coração ou não? Não obrigatoriamente. Muitos dos sopros, eles de fato, eles são indicativos de uma doença no coração. Mas existem alguns sopros que nós chamamos de sopros inocentes. A gente faz investigação, faz uma pesquisa no paciente, a gente não encontra nenhum tipo de anormalidade na passagem do sangue dentro ou fora do coração, e o paciente, geralmente nesses casos, também não apresenta nenhum sintoma, ele não tem nenhuma queixa, não se queixa que dói, que falta fôlego, que acelera o coração, é apenas o que a gente chama de um achado do exame físico. Você examina o paciente, percebe que tem esse barulho, vai atrás, faz uma investigação diagnóstica, não encontra nenhuma razão para isso, e às vezes a gente chama isso de sopro inocente. É muito comum esses sopros acontecerem nas idades mais precoces, né? Em crianças, em jovens e adolescentes. Os sopros que se desenvolvem nas fases mais tardias, né, 40, 50, 60 anos, são sopros que às vezes estão ligados sim a algum defeito, a alguma doença cardíaca. O que não quer dizer obrigatoriamente que é uma doença grave. O sopro em si não é uma doença. Essa talvez seja a principal mensagem, Marcos. Eu tenho uma doença chamada sopro no coração. Não tem. Na verdade, traduziram isso popularmente para você. O que você tem é algum problema que está causando um barulho com a passagem do sangue. Aí esse problema ele tem um nome e ele pode necessitar de algum tipo de tratamento, como medicações ou, em casos extremos, até cirurgias. E em outras pessoas, mesmo representando doença, ele não precisa de tratamento algum. A gente realiza o que se chama de conduta expectante. Você apenas acompanha o paciente com o passar do tempo e, vendo que ele não vai desenvolver nenhum problema adicional, a gente simplesmente mantém o nosso estado de vigilância. Então, o sopro em si, ele não é uma doença, ele é um achado, né? Ele é uma parte do exame físico, ele é uma anormalidade da passagem do sangue dentro do coração. O sopro ele pode estar associado a doenças, mas o espectro de gravidade das doenças ele varia muito. Existem sopros de doenças muito graves, ameaçadoras à vida, e existem sopros de doenças totalmente inocentes, não doença inocente, né? Existem sopros de doenças totalmente tranquilas, se é que a gente pode chamar assim o nome, doenças que não têm repercussão sobre o nosso organismo e que não requerem nenhum tipo de tratamento especial. E existem, de fato, os sopros sem doença. Então, quem ter sopro no coração não é sinal de ter doença, muito menos de ter doença grave, embora isso possa significar, de fato, uma verdade para algumas pessoas. Como é que faz para saber se eu tenho um sopro ou não?
A primeira coisa é aquilo que a gente falou no começo, é colocar aquele aparelhinho que se chama estetoscópio no coração. O médico, independente de ser cardiologista, o médico ele é treinado para fazer o que a gente chama de ausculta cardíaca, que é parte essencial de um exame físico de um paciente geral, né? A gente não está falando de especialidades, né? Você vai para uma especialidade como, não sei, ortopedia, ginecologia, obstetrícia, não há necessidade obrigatória de que você faça isso. Mas você vai para uma especialidade clínica, vai para um clínico geral, por exemplo, um geriatra, vai para algumas especialidades que têm essa ligação com os grandes sistemas, é natural que o médico faça uma ausculta cardíaca. E aí o médico generalista ou especialista que tem alguma ligação mais geral, ele faz a ausculta, um pediatra, por exemplo, também, né? Ele faz a ausculta do coração do paciente e ele percebe aquele barulho anormal. Então, como é que eu faço para saber se tem sopro? Peça para algum médico escutar meu coração. Isso, no geral, é suficiente para a gente conseguir encontrar os sopros mais graves. Se o médico não conseguir detectar nenhum sopro, é uma boa notícia. Mesmo que ele não seja especialista, é uma boa notícia, porque os sopros relacionados a doenças mais graves, geralmente eles são perceptíveis por especialista ou não, cardiologista ou não, generalista ou especialista, que encosta o estetoscópio no ouvido do paciente, ele ali você já vai ouvir. O que não quer dizer que um sopro que seja escutado pelo médico seja necessariamente um sopro grave. Eu estou dizendo que é difícil que um sopro grave passe despercebido por um médico. Então, você quer saber se tem um sopro ou não, peça para um médico lhe examinar. Se o médico lhe examinou e não disse nada, ou porque você não tem o sopro, ou porque ele tem e é possivelmente ou provavelmente irrelevante, de pouca magnitude, que nem sequer merece um acompanhamento adicional. Quando a gente desconfia de que esse sopro possa estar relacionado a algum processo de doença e uma doença relevante, aí a gente faz uma avaliação adicional que inclui métodos, a gente chama de métodos diagnósticos complementares. O principal deles, para nos auxiliar nisso, é o ecocardiograma transtorácico, o eco do coração. Existem outros exames para auxílio na identificação de doenças que produzem sopro, mas com certeza o exame mais solicitado para tirar essa dúvida, para esclarecer alguma dúvida que fique acerca de um sopro cardíaco, é o ecocardiograma transtorácico. Mas o fundamento básico para saber se tem sopro ou não é escutar o coração, é usar o estetoscópio. Quem tem sopro cardíaco precisa de tratamento? A gente adiantou um pouco isso, acabei adiantando quando eu falei, quem tem sopro é doente do coração, né? Como sopro não significa doença, essa resposta para essa pergunta, quem tem sopro precisa de tratamento, ela não vai ser única para todo mundo. Todo mundo que tem sopro precisa de tratamento, não é verdade. Todo mundo que tem sopro pode ficar tranquilo que não precisa de tratamento nenhum, também não é verdade. Como o sopro, ele representa um achado que às vezes não tem doença nenhuma, nesses pacientes que não têm doença nenhuma, obviamente não precisa de tratamento. Como o sopro representa um achado que em outras pessoas significa uma doença, mas uma doença leve, que não vai causar nenhum tipo de prejuízo, de risco ao organismo, de repercussão, de sintomas, não vai atrapalhar a vida do sujeito, nessas pessoas, no geral, não há necessidade também de nenhum tratamento, de medicação, de cirurgia, de absolutamente nada, e o que se faz é apenas acompanhar o paciente ao longo de vários anos. Você passa um ano, passa dois, e vai repetindo, reavaliando, escutando o comportamento desse sopro e vigiando se vai desenvolver alguma característica diferente. E a gente também tem o outro extremo, né? A gente falou do um extremo, que é não ter gravidade nenhuma e não ter nem doença. A gente falou do meio, que é você ter uma doença e uma doença leve. E tem um outro extremo, que são os pacientes que têm sopro por doenças graves. Algumas, por incrível que pareça, são doenças assintomáticas. O paciente tem um sopro, o sopro é de uma doença grave, o paciente não sente nada. Ele, às vezes, a gente percebe, Marcos, que às vezes o paciente olha meio desconfiado, sabe? Como doutor, que eu tenho uma doença grave, eu não estou sentindo nada. Esse é um comportamento de algumas das doenças que causam sopro. Por exemplo, a estenose aórtica. A estenose aórtica é um estreitamento da válvula aórtica que regula a passagem do sangue entre o ventrículo esquerdo e a artéria aorta, que é a principal artéria do nosso corpo. Às vezes essa válvula ela estreita,
ela não consegue abrir-se adequadamente e o sangue passa a sair do coração de uma forma muito turbulenta. Mais ou menos como se você pegasse uma mangueira e aí você liga a mangueira e ela tem aquele jatinho de água. Aí você coloca o dedo na metade da mangueira e o jato de água passa a ir bem mais longe. E se você prestar atenção no som, ele vai bem mais barulhento também. Então isso causa um sopro. Só que alguns pacientes, como esses de estenose aórtica, mesmo a estenose aórtica importante e avançada, eles podem não sentir nada. Mas aí, nesses casos, se a doença é grave, independente da presença de sintomas, a gente recomenda o tratamento, porque isso terá certamente benefício para os pacientes ao longo dos anos seguintes. Então, a resposta é: nem todo mundo precisa de tratamento. Se for um sopro inocente, não precisa de tratamento nenhum. Se for por uma doença leve, você basta apenas acompanhar a evolução ao longo dos anos. Quando é por doenças graves, aí sim, você parte para tratamentos, sejam eles medicamentosos ou intervencionistas, que é fazer cirurgia, por exemplo, ou algum tipo de intervenção para corrigir aquele problema que você foi identificado. Aqui no nosso WhatsApp, ouvindo pergunta: Dr. Vander, o cardiologista ele pode acompanhar uma pessoa portadora da doença de Chagas ou só o infectologista, né? Ele tem que ir a Natal para o infectologista e quer ter essa dúvida. É uma pergunta interessantíssima. A doença de Chagas é uma doença infecciosa, mas é uma doença crônica, em que muitos dos pacientes apresentam a contaminação pelo barbeiro, né? O barbeiro vai lá, pica e injeta o parasita, que é o Trypanosoma cruzi, e esse parasita, ele circula no nosso organismo durante um determinado tempo. Depois de um tempo, ele muitas vezes nem sequer é mais detectado. Em algumas ocasiões, ele nem sequer é mais detectado no nosso organismo. E a única maneira pela qual a gente acaba sabendo que ele está lá no nosso organismo é pela identificação do que a gente chama de sorologia, que são as defesas do nosso organismo que tentaram eliminar o parasita. E essas defesas, muitas vezes, são as responsáveis pelo aparecimento das complicações da doença de Chagas. A doença de Chagas, ela tem algumas formas de apresentação. Uma delas é a forma indeterminada, que é aquela parecida com o que eu falei aqui da estenose aórtica, em alguns casos. Aquela que o sujeito só sabe que tem doença de Chagas porque fez o exame de sangue. Ele não sente absolutamente nada. Se você botar ele para correr uma maratona, ele corre e não tem nada. E alguns desses pacientes passam a vida inteira nessa forma, na forma indeterminada da doença de Chagas. Ela nunca se apresentou e se manifestou com nenhuma doença, nenhum comprometimento de órgão. E existem os pacientes que têm as formas, a gente chama de comprometimento. A cardíaca, você compromete o coração, a doença de Chagas compromete o coração, seja produzindo insuficiência cardíaca, aí é o popular coração crescido, o paciente fica com o coração crescido, cansado, não consegue fazer suas atividades habituais, seja por meio de arritmias, que também podem acontecer, a gente chama de forma arrítmica, pode acontecer no paciente com doença de Chagas. E existe a outra forma, que é a forma gastrointestinal, onde o paciente pode ter dois comprometimentos. Comprometimento principalmente em dois órgãos, que leva à dilatação desses órgãos e dificuldade no processo digestório. Dilatação do esôfago, que é quando você tem o que a gente chama de megaesôfago, e o paciente passa a se queixar de muito entalo, muita disfagia, e o megacólon, que é quando o paciente tem uma dilatação do intestino grosso, da porção final do nosso trato intestinal, e aí o paciente às vezes tem dificuldade de evacuar, constipação e uma série de problemas relacionados à parte final do trânsito. Então, a doença de Chagas em si, ela tem essas formas de apresentação. Ela pode ser acompanhada pelo infectologista, porque ela é uma doença infecciosa, assim como ela pode ser acompanhada pelo gastroenterologista, quando ela tem essas suas manifestações gastrointestinais, e pode ser acompanhado pelo cardiologista quando ela apresenta essas formas ou a forma cardíaca da doença. Então a resposta pode sim. Na verdade, os três podem fazer esse tipo de acompanhamento. O ouvinte pergunta: é verdade que choque elétrico diz se temos alguma coisa no coração caso sobreviva? Não. Eu não quero levar esse choque, não. Não quero fazer esse teste, não. Existem testes, existem exames muito mais
indolores, né? Muito mais não, completamente indolores. A gente não precisa desse tipo de provação na nossa vida para a gente saber se tem alguma coisa não, tá certo? Tomar um choque elétrico e sobreviver não diz nada acerca acerca do seu coração, né? A gente presume que ele seja bom, mas também não quer dizer obrigatoriamente que você passou por nenhum tipo de teste. Quer saber se o coração é bom? Existem outras formas completamente indolores e a gente consegue saber disso, tá certo? Não há nenhuma relação, não. Tem perguntas? Vamos lá, bom dia. Bom dia, Marcos Dantas. Bom dia a todos, né? Bom dia aí ao doutor. Marcos, eu gostaria de saber dele. Eu tive Covid menos de um mês. E aí eu fiquei me sentindo assim muito cansada, né? Tem hora que meu coração fica bem acelerado. O que é que ele me orienta a fazer? Qual exame, né? Para saber se tem alguma sequela, tá, meu amigo? Bom dia. Um abraço, Betânia Medeiros, e aí? Bom dia, Betânia. A gente tem acompanhado alguns pacientes que apresentam essa queixa após o Covid. Via de regra, o que é que a gente diz? O primeiro, antes de fazer qualquer exame, o que seria indicado era uma boa conversa, uma boa anamnese, uma boa entrevista médica para a gente saber de todo o histórico, certo, do paciente. Depois, um exame físico para a gente ir em busca de algum achado, ver se a gente escuta alguma coisa anormal no pulmão ou no coração, para a gente se orientar em relação à solicitação de exames. Não tem uma receita pronta de exames para a gente investigar esses pacientes, porque não existe um comprometimento único. Todo mundo que teve Covid e cansou depois é por conta de um determinado problema. Existem alguns pacientes que cansam depois do Covid porque desenvolvem algum tipo de sequela de comprometimento pulmonar. Existem alguns pacientes que cansam depois do Covid porque têm o seu coração e a sua pressão arterial severamente afetados, podem desenvolver, nesse caso, insuficiência cardíaca e apresentar cansaço. Aí são outros exames que a gente faz. Tem outros pacientes, olha só que curiosidade, que são apenas pacientes destreinados, olha só, são pacientes destreinados, eles não praticavam exercício físico antes, precisaram entrar em convalescência, precisaram parar por uma semana, 2 semanas para ficar em isolamento, e aí o seu corpo, ele, por não fazer exercícios físicos, ele já vivia meio que no limite, só fazia a sua obrigação. E aí você parou de fazer as suas atividades habituais, parou de movimentar-se. Quando você volta, você pode sentir um pouco essa dificuldade apenas por isso. Isso não tem nenhuma documentação de literatura. Eu estou dizendo por acompanhamento mesmo de pacientes em que a gente às vezes investiga e não encontra uma razão óbvia. E a única explicação que a gente consegue enxergar é o fato de que o paciente não fazia exercícios, era destreinado, sofreu com uma doença que possa ter exigido muito do organismo dele, e aí depois, quando ela tenta voltar às atividades habituais, não consegue mais fazer, mesmo sem ter doença nenhuma. Então, eu diria para ela, peço desculpas por não ter uma resposta única, mas a gente não tem um exame específico que a gente diga assim, olha, se você teve Covid e cansou, faça esse que é na mira e vai saber de certeza se tem doença ou não. Às vezes é preciso fazer, às vezes nem sequer é preciso. Às vezes uma boa entrevista, um bom exame físico, a gente consegue acompanhar o paciente ao longo de alguns meses a mais e a gente percebe que está tudo bem, que não tem problema. Mas existem exames como tomografia computadorizada, dedímero, desculpa, dedímero, que é um exame de sangue, ecocardiograma, teste ergométrico, eles podem ajudar nesse cenário, tá bom? Para a identificação. Olha, o Dr. Wander Wade, ele é médico cardiologista, está na Clínica São José, na Rua Terezinha Leite, 1883, bairro Penedo, Caicó. Telefones 99422-3138, 99431-0681. Dr. Wander Wade, médico cardiologista da Clínica São José, obrigado por sua participação aqui no nosso programa. Eu é que agradeço, Marcos. 7h44.